Meu nome é Anderson. Aqui, nós estamos com o Anderson aqui. Hoje ele vai queimar uma carninha com o pessoal aqui no casamento da minha sobrinha. Eu saí daí da cidade de Limeira e estou aqui, pessoal. No interior do estado de São Paulo, na cidade de Pirapozinho. Fica, vocês acharam que eu estou filmando, fica entre Tarabá e Pirapó. Deixa um recadinho para nós, mano. Eu queria dar uns parabéns, né? Muitas felicidades. E tamo aí, o que precisar, né? Então tá certo. Um ajuda aqui, outro ajuda ali, a gente faz na festa. Verdade. Então tá bom, obrigado. Por nada. Vai dar pra apontar uma fileira até lá, ó. Tá ligado? Né? Tadinho. Dá pra botar uma fileira até lá, ó. Encostado lá, né? Aí, ali, ó. Bom, gente, aqui nós estamos montando as mesas para o almoço. O lugar aqui é muito agradável, tem bastante verde, bastante árvores, logicamente. O pessoal está se reunindo para preparar o almoço. Legal, hein? Você coloca uma palona no fundo do paredão assim, ó. Thank you.
deixa um aviso lá pra ela. Ela que brilha. Deixa um recado pra ela, então. Recado? Deixa eu pensar, porque eu vou falar. O poeta vai pensar. É uma poesia pra ela. É, eu preciso buscar no desalento. Vai. Palavras. Estão vindo ao vento. Ao vento. Prazer para o meu espaço, palavras ao meu regaço. E pegar uma garrafa. E dar nela não somente um beijo, mas também um abraço. Deixa eu ver aqui. Faça uma homenagem a ela, agora aí. Andressa. Então você vai ver! Eu como sua tia, e agora também sua tia, desejo a vocês que vocês sejam felizes. Como também eu sou feliz com o seu tio, e que vocês possam viver de uma maneira harmoniosa, de uma maneira, como que eu posso falar, com Deus, como também ouvindo com o seu tio, e que o nosso possa perdurar, muitos anos como o meu está perdurando. Que vocês tenham rebentos, que vocês façam ricamente a sua vida. Posso criar a sua prole em Deus, como eu também criei os meus filhos. Que vocês sejam felizes até o que Cristo vier. Me dá toalha! Me dá toalha! Me dá toalha! Me dá toalha! Essa união, essa voz da vida que não tem começo, não tem que ser a união, seja eterna enquanto dure. É sempre viva, sempre a união. Porque no casamento aí haverá atrito, essa coesão, essa união. Mas é claro, está mais em dia a dia. Vamos para o casamento. Sejam felizes. Andressa, eu desejo para você, seu marido, toda a felicidade do mundo. Que Deus abençoe, que Deus dê bastante filhos para você, da quantidade de Deus. Que você eduque esses filhos dentro da religião, dentro do Senhor. Que o Senhor ilumine você, cada um de vocês, viu? Deus abençoe. Para vocês, cada dia de vocês, nasce uma vida nova. Agora já não são mais dois, mas são um só. Uma só carne, um só corpo. Então vocês têm que levar pro resto da vida. É uma vida toda. Já não existe mais na vida de vocês o meu, o nosso. A partir de hoje é nosso. Nada é individual. Tudo é nosso. Então vocês têm que levar isso com vocês para que isso se promove na vida dos filhos de vocês, para que isso se promove na vida de todas as faculdades. Então que eu estou junto de graça de vocês, eu como tio, como seu tio também, desejo a vocês toda a bênção de Deus sobre vocês, que Deus possa se multiplicar em vocês, não só em graça, em bênção, mas em filho também, muitos filhos, que essa é a vontade de Deus, né, que multiplicar e servir. Gerais filhos, é isso que Deus quer que nós nos unimos, para que tenhamos famílias e famílias abençoadas. Então que isso, por longo dia na vida de vocês, eu desejo toda a felicidade para vocês, eu como tio, como marido também, que eu sou casado, esposo, como pai, se precisar algum dia, né, de um auxílio de qualquer sentido, eu poderia ajudar, que eu ia fazer, estou aí como... como tio, também, grande amigo, melhor ainda para vocês, para poder caminhar juntos, porque não são sozinhos, mas estão
aumentou nossa família de verdade, né? Obrigado, caminhamos juntos. Se vocês quiserem, me corrijam para que a gente caminhe junto como família, como irmãos, e que assim fique orando na rua com vocês, essa unidade com Deus, bem? Que Deus abençoe a vida de vocês grandemente. Que tudo que vocês conseguem conquistar muitas e muitas coisas, tá? Dizer que nós estamos muito, muito orgulhosos de você entrar na nossa família, que você seja muito bem-vinda. Que você não vai ser como uma cunhada, vai ser como uma irmã. O que eu puder fazer para estar ajudando vocês, vocês podem contar comigo sempre. Sempre tiver o meu alcance. E para você, meu irmão, eu desejo também que você seja muito feliz, porque você merece. Pela história da sua vida, por tudo que você já passou. Estou muito feliz hoje que você está indo para a casa do Senhor, de ter aceitado Deus. Que Deus é tudo que eu sempre sonhei para você. Era o que faltava para você ser feliz, ter arrumado uma pessoa que merece o seu amor, uma pessoa que tem juízo, uma pessoa que sabe o que é da vida. Que Deus realize cada dia mais e mais e mais e traga muita bênção, bênção. E vê se manda logo meu sobrinho, tá? Que eu quero ser tia. Tá? Que eu não tenho nem um sobrinho pra parte de irmão. Então me dá um sobrinho logo, viu? Amo vocês dois, viu? Muito, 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 muito. Ela chora ali. Vou começar a tudo que tá tarde. Olha pra nós. Deus te abençoe. Vocês dois, né? Deus, muito excitada mesmo. Deus, estou muito contente de você estar hoje casando. Hoje não, casado. Estou discussando, né? Que eu estou com vocês. Tudo que eu pedi. Hoje, estou muito contente, muito alegre. E quero que você seja muito feliz, que ele seja muito feliz com o casamento de vocês. Que vocês fiquem bem. Eu te amo. Amo meu amigo. Amo meu amigo. Agora tem que ir muito, né? Agora chega. É um por um só. Acabou? Volta eu também. Esse aqui é pra mim. Eu vou ajudar você. Olha lá. Olha aqui, a lista é atrás. Que horas você vai partir? Eu já não passei aqui, eu sou o maior dos outros. Ele me deu pra ela e chegou e falou assim, ó, nós tá com 2 quilos. Ô, Circinho! Fala, querido! Eu como você. Gostei, você vai ter que me depositar tanto também na conta, vai no aloféria, deposita, fala, tal. E... Agora, se não, vai passar ele. Agora, né? Agora. Eu vou ter que aqui. Meus filhos estão aí, a mulher chegou na hora de cortar. Aí a senhora pegou o beleza, aí a senhora desligou o ministro também retornou de mim. Aí a senhora falou, eu vou chamar o ministro, não sou culpado. Estou com 15. Não pode estar preocupado. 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 Não vai tirar pra tá bom, eu tô fazendo. Paga R$2.
Opa, meu nariz, tá grande. Não, vai pra trás um pouquinho, tá com dó, Luiz, vai pra trás. Isso. Tá grande, Luiz. Bom, unha tá bom, unha. Ah, tô no enfim, que é isso? Não, mas tá grande. R$1,00 aqui com isso aqui? R$1,00? Aqui, vai, aqui, ó. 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 Aq
pegar um monte. Oh, cinco reais uma gravata. Meio inteiro. Obrigado. Meio inteiro pra mim. Meio inteiro. Meio inteiro. Vamos ver. Aí é o homem da dinheiro, rapaz. Eita, mano. Vem. Chega, vai, ali, ó. Aqui. Como? Tu vem aqui no canal? Não, então, tá dado de gravar. Deus abençoe. Vai. Presta o que é isso. Eita, que tá rendendo? Porque vai chegar, mano. Agora. Olha isso, dinheiro. Olha isso. Aqui, ó. Rapaz, eu vou casar com quatro gravatas, hein? Olha que doida que vamos já arrumar quatro gravatas pra casar, hein? Deus abençoe. Olha! Olha aí, olha aí! Olha aí, aqui tem dinheiro! Aqui tem dinheiro! Acabou, já era. Acabou. Pode jogar aqui.